Depois do terceiro filme, seu Lúcio e o Banguela se separaram, ambos com sua respectiva família, enfim. Todo mundo tá cansado de ouvir isso. Na cena final, os dois acabam se encontrando. Foi um momento emocionante, né? E sabe o que tudo isso revela? Ou melhor, sabe o que a história quer que a gente pense? Bom, se você não sabe, eu te falo aqui agora. Tudo indica que os dois mundos viviam separados, depois da grande separação, né? Mas vocês acham mesmo que o Soluço, depois daquele reencontro, iria parar de ver o Banguela? Se você acha que sim, você tá bem enganado. Certamente o Soluço continua junto com o Banguela, e sabe o que mais? Ele aparentemente voltou para o mundo escondido, e é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Teorias envolvendo esse misterioso acontecimento e por que ele fez isso. E espero que gostem, e agora vamos começar. Bom, a série Os Nove Reinos acabou e com ela veio muitas coisas interessantes. Uma delas é que ao longo das temporadas foram aparecendo objetos antigos, dando a entender que algum humano de fato tinha entrado lá. Talvez um viking ou um caçador, e o ponto é que nós não sabíamos quem tinha ido lá. Até que vimos uma pintura do Soluço lá no Reino Cogumelo, e isso gera uma prova de que talvez ele mesmo tenha pintado. Portanto, nada tinha sido confirmado até a última temporada. No entanto, no primeiro episódio da oitava temporada, chamado como Treinar Jormungand, além do cajado da Valka ser encontrado, o próprio manual mostrava o Soluço Banguela no mundo escondido. E então sim, essa foi a maior prova de que os dois continuaram juntos de certa forma. Então, quer dizer que a grande separação foi mentira? Não, pessoal, na verdade não. Até porque, pelo que eu entendi, somente o Soluço manteve contato com os dragões. Aliás, ele junto com Astrid e sua família, pois na imagem é revelada a família inteira deles. Lembrando que eu não sei exatamente se mais alguém chegou aí lá. Eu acredito que não, porque literalmente ninguém sabia da existência daquele lugar. Ainda mais que existiam nove reinos em cada canto de lá. Mas o que eu achei interessante é que a série desvendou um mistério que muitas pessoas tinham curiosidade em saber, que era se o Soluço e o Banguela continuaram juntos. E como deu pra ver, sim, os dois ainda passaram muito tempo juntos, pois a aparição dele já é feita nos manuais atualizados. Ou seja, o livro de Bork, né, o primeiro de todos, provavelmente nem existe mais. Afinal, na própria série a gente vê novas versões desse manual. Inclusive, uma curiosidade é que nas imagens o Soluço de alguma forma ainda controlava os dragões, junto, é claro, do Banguela, que era o verdadeiro rei, e com certeza aliviava muito a situação. Sendo assim, o detalhe que mais chama a atenção aqui é que o Soluço conheceu Jormungand. Não só conheceu, como também aprisionou ele, junto com o Banguela, revelando que o Banguela até chegou a enfrentar essa criatura, mesmo que não tenha nenhum registro desse momento. Então, para quem tinha me perguntado lá naquele vídeo sobre essa espécie, sim, ele enfrentou Jormungand e também ajudou a aprisioná-lo. Ou seja, o Soluço conheceu os Nove Reinos e provavelmente não foi uma única vez, mas sim diversas vezes, para conhecer cada vez mais tudo que tem lá, cada reino e também cada espécie nativa. Agora que isso tá mais do que confirmado, como será que os dois aprisionaram Jormungand? Eu até ia falar agora, mas futuramente eu vou fazer um vídeo explicando por completo esse tema. O que eu acho interessante é o fato da perna do Soluço, o escudo e o cajado da Valka estarem perdidos por lá. Afinal, foram objetos importantes que se tornaram pistas de que em algum momento houve um tipo de duelo. Além das instalações do próprio Soluço, como por exemplo a caverna lá no Reino Cogumelo, provando que o tempo todo a série estava tentando mostrar isso pra gente, mas em nenhum momento dizia ao certo quem tinha passado lá. Agora, fechando a questão do Soluço, vamos falar sobre o cargo de rei. Depois do Banguela, o título dele obviamente passou pros seus filhotes, por isso eu acredito que nesse universo não existem somente um rei, pelo motivo do cargo ter sido atribuído a três indivíduos, onde continua mantendo a linhagem real até chegar na família do Trovão. E explicando mais uma vez, porque a espécie Luz da Noite morava no Reino dos Reis. Desse modo, os reis do mundo escondido eram essa espécie, desde o ancião, que era o mais antigo, até o próprio Trovão, por conta da divisão do cargo lá nos filhotes do Banguela. Enfim, vocês estão entendendo como tudo faz sentido? Aliás, o maior mistério de tudo é porque o Soluço voltou pra lá. Qual o verdadeiro motivo? Vamos comentar sobre isso agora.
O motivo que eu acredito e que faz mais sentido é que o soluço se tornou um tipo de guardião. Assim como a Valka protegeu o santuário, ele se tornou o protetor dos nove reinos. Tanto porque passou a utilizar o cajado da Valka, quanto porque foi o maior salvador de todo esse lugar. Pois, pra mim, uma das missões dele foi aprisionar o Jormungand. Resumindo, além dele se aventurar com o Banguela, o papel do soluço no mundo escondido foi aprisionar o Jormungand. A maior ameaça de todas, que se manteve presa naquela jaula enorme. Até que foi encontrada pela equipe do Tom 1300 anos depois. Na minha opinião, isso daria uma ótima história para um quarto filme, contando novamente a jornada desses dois depois da separação, ou melhor, mostrando tudo o que eles passaram para derrotar esse Leviatã. É claro que são apenas dois temas dentre muitos e seria muito legal ver a continuação da história. E inclusive eu fiz um vídeo falando sobre o quarto filme, eu recomendo vocês assistirem. Lá eu também falo um pouco desse assunto. Bom, de resto eu acredito que mesmo Soluço e o Banguela se encontrando, isso teria se mantido em segredo, apenas entre ele e sua família. Mas como nada foi confirmado, podemos teorizar, né? Quem escreveu os manuais atualizados e por que os dois mundos não se juntaram de novo? É meio injusto, né? Só o Soluço ter contato com seu dragão, enquanto os outros cavaleiros nem sequer sabem aonde eles foram. Portanto, a série revelou muita coisa interessante, mostrou novos detalhes. Porém, o assunto de hoje é em relação à visita do Soluço ao mundo escondido. E eu acho que já ficou claro o motivo dele ter retornado. Eu pelo menos achei muito legal a menção que ele teve ao decorrer da série. Agora comenta aí o que você acha da aparição dos dois. E escreve também se você acharia legal uma continuação da história mostrando melhor essa relação deles após o terceiro filme. Pessoal, espero que tenham gostado desse tema envolvendo Soluço e a série Os Nove Reinos. Lembrando que tudo que eu falei aqui está presente na história, exceto as teorias. Então, se você ainda não assistiu a série, eu recomendo que você assista. Assim, o entendimento do vídeo fica ainda melhor. Mas, se você não está afim de assistir, eu espero que tenha ficado claro. Afinal, eu tentei explicar certinho o motivo do Soluço ter voltado ao mundo escondido. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Assim você não perde nenhuma novidade. Para quem quiser, o link da minha loja vai estar na descrição, juntamente com todas as minhas redes sociais. O link do Seja Membro e meu servidor no Discord. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.